Woman in White, do Wilkie Collins. É considerado um dos livros que, ou dos primeiros livros a ser um livro de mistério. Eu diria mais. A sua construção para mim faz-me crer que este livro, conscientemente ou inconscientemente, obviamente que na altura foi inconscientemente, é um grande precursor do que é hoje o género de livros de crime, policiais e thrillers. Para mim tem várias coisas, vários elementos que o tornam um bom thriller, mas obviamente que faltou-lhe a parte do thrilling, porque é um livro muito lento e não acho que seja um livro que se leia de uma ponta à outra sem assim, assustar a respiração. Mas eu penso que isso também seja um pouco retrato da época. Eu, para já, tenho que começar a dizer que gostei imenso deste livro, muito mais do que estava à espera, mas eu acho que também já estava preparada para que fosse um livro muito lento. Se não estivesse preparada para isso, a coisa podia ter corrido pior. The Woman in White, a mulher de branco, acaba por ser um mistério à volta de uma mulher que se veste exclusivamente de branco. Uma das personagens principais é um professor de artes, ou professor de desenho, que é o Walter Hartwright. E a ação começa quando ele vai para uma casa senhorial e vai dar aulas de desenho a duas moças, que são meias irmãs. Obviamente que ele apaixona-se por uma delas, a mais bonita de todas. A outra também se pode dizer que pode ser um clichê, porque ela tem uma. E esta descrição deu-me vontade de bater no autor, mas eu percebo, é a época. Ela tinha uma mente como se fosse um homem. E é descrita assim um bocado. Porque era inteligente, via um bocadinho mais do que longe do que algumas mulheres, era às vezes um bocadinho bruta, não gostava de fazer apenas aquelas coisas que são esperadas das mulheres. E aliás, essa personagem é uma personagem extremamente forte, uma força motora do livro, mais interessante que a irmã bonita. Mas pronto, depois tem estas descrições. Ah, e obviamente que vai ser a irmã encalhada. Vamos continuar com o clichê! Sim, no entanto, depois destes clichês todos, eu continuo a gostar do livro. Obviamente que a coisa não corre bem e que esta irmã bonita vai casar com alguém que não é a pessoa mais honesta do mundo. E o que é que a mulher de branco tem a ver? Vocês vão se perguntar ao longo do livro isso muitas vezes. Existe uma mulher que aparece logo no início, o Walter Arthright vai conhecê-la. Essa senhora é extremamente parecida com a Laura, que é a irmã bonita. Ela fugiu de um asilo e depois ao longo do livro vai-se descobrir porque é que ela fugiu, quem é que a meteu no asilo. Há pessoas que vão tentar matar pessoas. Há pessoas que se vão fazer passar por mortas. Portanto, este livro tem tudo. Sabe, tudo aquilo que vocês procuram nos thrillers domésticos que leem, que são tão tanto em voga hoje em dia. Este livro tem tudo isso e muito mais. Eu juro que não estou a tentar vender o livro, porque eu não ganho nada com isso. Mas este livro tem todos esses elementos. Tem uma coisa que torna talvez a leitura um pouco mais lenta, que é o facto disto ser escrito. Como é que eu ia explicar? Há partes que são escritas como se fosse um relato do que aconteceu. Por exemplo, a parte do Walter Hartwright começa por ser assim, quase como se ele quisesse. Isto é o testemunho dele de como é que esta história aconteceu. Portanto, umas partes são assim, outras partes são excertos do diário da irmã da Laura, outras partes são. Quase como se tivessem sido entrevistas,
a pessoas para se averiguar factos. Há partes que são testemunhos de advogados da família, e que é escrito de uma, de certa maneira, ligeiramente formal, porque se fosse necessário ir a tribunal, estes seriam os testemunhos que iriam aparecer. Esta parte, isto também é absolutamente, excruciantemente lento, porque este livro não foi publicado como livro completo ao início, foi publicado, como era comum na época. Se não sabem, o Wilkie Collins era um contemporâneo do Charles Dickens, e The Woman in White foi publicado na revista do Charles Dickens, e portanto foi publicado em partes ao longo de não sei quantos meses, e só no ano posterior é que foi publicado como livro, como obra, como a podemos ler hoje. E isso também influencia bastante, eu acho que este arrastar da história é muito influenciado por isso, é muito influenciado pela época. Existe, uma coisa extremamente importante que eu já devia ter dito. Este livro existe traduzido em português, a tradução publicado pela Relógio d'Água. Eu gostei imenso. Para quem gosta de livros vitorianos, absolutamente. Para quem gosta de livros de mistério, recomendo. Se gostam de coisas que são mais, sempre a acontecer coisas, livros que não têm um ritmo mais acelerado, então talvez isto não seja a coisa mais ideal. Da época vitoriana, se calhar, tem os livros do Arthur Conan Doyle, apesar disso já ser um bocadinho mais para o final da época vitoriana, em que já temos o Sherlock Holmes, e as coisas são contadas de maneira diferente. É um romance, em certa parte. Em outra parte, é um livro de mistério. Tem algum suspense, na medida em que nós queremos saber quem é a mulher de branco e todas as coisas que estão à volta dela. Mas o livro não se centra só isso, nisso. Reviravoltas, se são mirabolantes, não são mirabolantes. Para mim, algumas são credíveis. Há outras, da maneira como são resolvidas, são muito não credíveis. Mas pronto, é uma obra de ficção. No entanto, temos outras partes do livro em que estão muito detalhadas e muito verídicas, e depois certas resoluções parecem-me ser assim, fiu, fiu, ok, está resolvido, avançamos e vamos terminar o livro. Mas pronto, isso já é uma opinião. No entanto, foi um livro que eu gostei bastante, eu penso que lhe tenha dado 4 estrelas, não é que isso signifique nada em específico, significa apenas que eu lhe dei 4 em 5 estrelas. Valeu a pena ler o livro, gostei bastante, gostei da experiência de leitura, mas penso que também não vai agradar a todas as pessoas. Já leram este livro? Já leram alguma coisa do Wilkie Collins? Digam-me nos comentários e até ao próximo vídeo.